esta noite infeliz neste santo lugar. Eu marquei um encontro com Deus. Seu amor é real, sua paz gozarei. Nesta noite infeliz, neste santo lugar, eu marquei um encontro com Deus. Seu amor é real, sua paz gozarei. Eu marquei um encontro com Deus. Eu marquei um encontro com Deus aqui neste santo lugar. Seu amor é real, sua paz gozarei. Eu marquei um encontro com Deus. Eu marquei neste santo lugar de oração. Seu amor é real, sua paz gozarei. Eu marquei um encontro com Deus. Seu amor é real, sua paz gozarei. Eu marquei um encontro com Deus. Olá, seja bem-vindo a esse nosso tempo de devocional. Nós nos encontramos aqui em adoração, reflexão e oração ao nosso Deus e Pai. E se você tem a Bíblia em mãos, eu queria convidar-te a que conferíssemos hoje as Escrituras Sagradas em primeiro livro de Crônicas. Primeiro Crônicas, capítulo 4. Primeiro Crônicas, capítulo 4, versículo 9, que diz: Jabes foi mais honrado do que seus irmãos. Sua mãe lhe dera o nome de Jabes, dizendo: porque com dores o dei à luz. Jabes invocou o Deus de Israel, dizendo: que tu me abençoes e aumente a minha propriedade, que a tua mão me proteja e não permita que eu seja afligida pelo mal. E Deus lhe concedeu o que pediu. Todo ponto de vista é a vista de um ponto.
É possível que você me apresente uma tomada e eu, com os meus pressupostos, entenda que é um focinho de porco. Nós precisamos partir da premissa de que a Bíblia interpreta a própria Bíblia para que não tiremos dela conclusões equivocadas. E partindo desse ponto de que a Bíblia interpreta a Bíblia, na genealogia aqui de Judá, nós vamos encontrar a breve biografia de Jabes. Jabes era o seu nome, sua mãe o deu, assim o nomeou, porque com dores teve Jabes. Jabes, dores, e imerso em dores, fez uma oração, e essa oração tem muito significado para nós. Jabes orou a Deus pedindo que o Senhor o abençoasse. E os abençoados na Bíblia Sagrada são pessoas que abençoaram mais e mais. São pessoas como Abraão: eu te abençoarei, e que caminhou e trilhou, seguiu toda uma jornada sob as promessas de Deus. Gente abençoada na Bíblia foi chamada não para acumular bens, mas sim abençoar mais e mais aqueles que precisam. Os abençoados na Bíblia Sagrada, eles têm que estar prontos para sofrer. O apóstolo Paulo diz mais ou menos isso a Timóteo: quem quer servir a Deus, que esteja preparado para o sofrimento. No sentido de que a oposição do mundo, o conflito com a própria carne e o inimigo das nossas almas, Satanás, lutam e relutam contra nós. Nós que estamos dispostos a viver a bênção, que tem a ver com a partilha, com a comunhão, com a distribuição. Os abençoados na Bíblia Sagrada nunca são aqueles que acumulam para si, mas sim aqueles que desfrutaram de Deus e da bênção de Deus e espalham essa bênção para o máximo de pessoas possível. Portanto, temos no mundo um campo de batalha. E se alguém quiser paz no sentido circunstancial, que volte para casa, que deixe o campo de batalha. Mas a luta, a batalha, é para aqueles que clamam a bênção, é para aqueles que se dispõem de ser bênção. Jabes pediu a bênção de Deus. Mais ainda, ele disse ao Senhor: aumenta as minhas terras, aumenta a minha propriedade. E nós temos o exemplo antagônico desse clamor na parábola em que Jesus diz que um homem, ele, ao recolher o fruto ou o resultado da sua plantação, teve sucesso e colocou no seu celeiro e não coube, derrubou, construiu um maior ainda e resolveu descansar. E ao descansar, disse consigo: minha alma, você tem muito para muito tempo. Descansa, bebe e celebre o que você tem. Veio o Senhor e o diz: louco, ainda hoje pedirão a tua alma, para quem ficará os teus bens? Ele acumulou, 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 e não tinha sentido aquele acúmulo. Essa oração aqui
pedindo a Deus o aumento dos termos, não é alguém querendo invadir terra alheia, mas é alguém que recebeu uma porção de Deus e plantou, arou, frutificou e disse a Deus: o que o Senhor me deu, pela graça do Senhor eu desenvolvi, mas eu quero mais, Deus. Eu quero frutificar mais. Eu quero abençoar mais. Eu quero que sejam aumentado o raio de ação para mim. Eu quero abençoar mais. Eu quero viver mais para não somente desfrutar mais, mas sim para alcançar mais. Eu quero ser relevante mais. Essa oração aumenta os meus termos é Jabes dizendo ao Senhor: Senhor, eu quero mais sarna para me coçar, eu quero mais problema para eu resolver. Eu quero mais. Eu quero experimentar de abençoar mais. Porque se alguém é bem sucedido e o nosso comprometimento tem que ser com excelência, desde as coisas simples do dia a dia até aquelas com um grau de dificuldade maior, nós precisamos de o que vier às nossas mãos para fazer, fazer com excelência. Porque a excelência, ela dá glórias a Deus e ela inspira as pessoas. Nunca nada menos do que o nosso melhor em tudo que nós estivermos inseridos. E a recompensa sempre para quem trabalha bem é mais trabalho. Então essa oração aumenta os meus termos é: Senhor, me dê mais trabalho. Eu quero trabalhar mais. Eu quero abençoar mais. Eu quero produzir mais em prol de mais e mais. Eu quero mais. Mas também me livre do mal. E livra-me do mal é um clamor para que a maldade que me ocorre não implante em mim a malignidade. Não faça de mim tão maldoso quanto o mal que me ocorreu. Jesus nos ensinou a orar: livra-me do mal. O mal e os malvados estão à solta. Há muita ação do mal no nosso Brasil. Há muita ação do mal nas N experiências e nas manifestações dos homens. Livra-me do mal mais do que ser colocado em uma bolha em que não serei atingido por nada. Livra-me de eu me tornar agente da malignidade. Livra-me de ser um opressor. Livra-me de ferir. Livra-me de causar dores. Livra-me do inconveniente. Livra-me do indecente. Livra-me do antiético. Livra-me do mal. Livra-me de me tornar maldoso. Essa oração é fantástica, haja vista que o mal e o pecado de perto nos rodeia e o quanto nós somos inclinados ao mal. Quem me libertará desse corpo mortal se eu sou um miserável? Cristo Jesus, o nosso Senhor. Só Deus nos livra de sermos maldosos. E essa oração ainda é: Senhor, me livre das dores. O profeta Obadias, salvo engano, vai dizer isso: observe se as tempestades que te ocorrem não são o resultado dos ventos que você andou plantando. Quem planta vento, colhe tempestade. Livra-me de ser um encrenqueiro. Livra-me de ser um provocador de picuinhas. Livra-me, Senhor, de eu plantar uma má semente.
porque é plantando o espinho que se colhe dores, é plantando o abrolho que se colhe o desgaste. Livra-me de plantar más sementes. E Deus ouviu essa oração. Deus tem esse hábito de ouvir oração. Deus tem esse hábito de ouvir os nossos clamores. Deus ouviu a oração de Jabes e ele foi o mais respeitado entre os seus irmãos. Você quer fazer uma oração e ter a certeza que Deus ouve e que Deus responde? Peça a Deus para te abençoar hoje. Peça a Deus para te usar de uma forma em que você seja mais relevante onde você está, abençoador. Peça a Deus que livre você de ser maldoso. E peça que Ele livre você de ser um causador de atritos, para que você não colha dores. Deus ouviu essa oração e Deus também pode ouvir a nossa oração. Vamos orar? Deus e Pai de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, diante de Ti nós nos encontramos em adoração e após essa reflexão com oração, pedindo a Ti, Senhor, que nos abençoe e aumenta as nossas condições, porque nós queremos ser mais e mais abençoadores. Tire de nós todo espírito de covardia, todo espírito de medo. Tira de nós toda timidez de fé. E fortalece-nos com o Teu Santo Espírito de equilíbrio e ousadia. E leva-nos a marcar o nosso tempo com a história que é do Senhor, que é do Senhor Jesus. Que o Senhor nos livre de nós os sermos maldosos, e que o Senhor nos livre de dores, dos atritos, dos inconvenientes. Nos livre, Senhor, e glorifique em nós o Teu santo nome. Que o nome do Senhor seja engrandecido, glorificado, e que nós, portanto, Deus, sejamos enriquecidos com a Tua presença e com o Teu propósito, e em nós mais e mais o Senhor seja glorificado ao nos fazer abençoados. Para a glória e honra do Senhor te pedimos em nome de Jesus. Amém e amém. Deus abençoe você, Deus abençoe a sua casa, Deus abençoe a sua família. Quero te pedir que, se você deseja nos acompanhar o conteúdo do nosso canal, se inscreva em nosso canal e esteja inteirado de tudo que estamos vivenciando. Deus abençoe a sua vida e a gente vai se encontrando por aqui em nosso tempo de devocional.